cê é muito tarde. Hoje Cristo te quer libertar. Por acaso tu vejo, amigo, quando ouvi falar de Jesus, mas somente Jesus pode dar-te salvação pela morte na cruz. Meu amigo, tu tem escolha, vida ou morte, qual vai aceitar? Amanhã pode ser muito tarde, hoje Cristo te quer libertar. Por acaso tu viste, amigo, quando ouviste falar de Jesus, mas somente Jesus pode dar-te salvação pela morte na cruz. Meu amigo, hoje tu tem escolha, vida ou morte, qual vai aceitar? Amanhã pode ser muito tarde, hoje Cristo te quer libertar. Tem manchada tua alma e não pode contemplar o semblante de Deus. Só os crentes de coração limpo poderão ter o gozo nos céus. Meu amigo, hoje tu tem escolha, vida ou morte, qual vai aceitar? Amanhã pode ser muito tarde, hoje Cristo te quer libertar. Decide deixar teus pecados, entregar tua vida a Jesus, e dará-se na última hora os caminhos brilhantes de Deus. Meu amigo, hoje tu tem escolha, vida ou morte, qual vai aceitar? Amanhã pode ser muito tarde, hoje Cristo te quer libertar. Graças a Deus, em nome de Jesus Cristo. A coisa melhor do mundo é o homem temer a Deus. Nessa vida, neste mundo, ninguém é perfeito. Perfeito só existe um, que é Deus e mais ninguém. Mas a santa palavra de Deus diz que Deus ele tem uma promessa para cada um de nós. Aquele que quer confessar o nome do Senhor Jesus Cristo diante dos homens, ele quando vier na sua glória, ele irá confessar o nome dele também. Mas o que se envergonhar, o que negar o nome de Jesus, também quando Jesus vier na sua glória, ele irá se envergonhar dessa pessoa. Então nós devemos aproveitar enquanto nós estamos vivos, enquanto tem tempo, enquanto tem chance, buscar a Deus com temor, com respeito, esperando a redenção de Jesus Cristo para a nossa salvação. Em nome de Jesus Cristo. É isso, mais que Jesus se preocupa de nos dar a salvação, a vida eterna. Em nome de Jesus. Graças a Deus.